vi, eu estava lá, vi com os meus próprios olhos. Aquele era o dia previsto pelo profeta. As ruas de Jerusalém estavam tomadas, borbulhando, gente indo para lá e para cá, o comércio pujante, crianças correndo, brincando, ramos de palmeiras sendo agitadas como as ondas do mar, mantos e tapetes estendidos pela rua, porque ali passaria um rei, um grande rei. E ele veio não montado em um cavalo de raça e um puro sangue, um animal digno de um rei dominador. Não, ele escolheu o caminho da humildade. Ele veio montado em um jumentinho. Ele que tinha o mundo, o universo sob os seus pés, veio montado em um filhote de jumenta. Eu me lembro de todas essas cenas. Mas havia alguém que não estava satisfeito com tudo aquilo. Ah, sim. Eram os escribas e os fariseus. Ah, os fariseus lançaram um olhar duro, gélido para ele, com voz de autoritarismo, e disseram: manda-os calar. Ao que ele, com um olhar firme e de amor, respondeu: se eles se calarem, as pedras haverão de clamar. Ah, e como clamariam! Ah, eu me lembro. Ele veio para aquele momento, e sabia, no seu coração estava um misto de tristeza, de dor, de pesar, mas ele, preparado para aquele momento, sabia que aquela multidão que estava cantando: Hosana, Hosana ao filho de Davi, Hosana aquele que vem em nome do Senhor. Ah, aquela mesma multidão haveria de gritar: crucifica-o, crucifica-o. Eu ainda hoje sinto o meu coração arder, porque eu presenciei tudo aquilo. Sinto o meu coração como se lá estivera. E eu pergunto a vocês, a todos vocês, como hoje está o seu coração?
Senhor com alegre